como já puderam ver, eu estou aqui muito bem acompanhada por este pessoal jovem, hein? Sangue novo. Aqui, mas também estou aqui acompanhada pela Rosana, que vem da Associação Cultura Meleca. Estou a falar bem? Sim, Associação Cultural Meleca. Meleca, muito bem. Rosana, eu gostaria de começar por perguntar o que é isto da Associação Cultural Meleca, que é para as pessoas que estão lá em casa, porque nós todos os dias, não é, temos pessoas a chegarem-se a nós, claro, e a visualizarem-nos pela primeira vez, e gostamos sempre que expliquem um pouquinho para que as pessoas também possam entender. Está bem. Então, a nossa associação, nós fundamos a nossa associação há quase 7 anos. Nós trabalhamos em duas vertentes, a vertente cultural e a social. No âmbito cultural, nós temos aqui a nossa academia de teatro, representada por mais de 50 alunos. 50? Mais de 50. Depois, nós estamos dentro da Escola Básica da Ericeira, nós temos as AECs de expressão dramática, que são mais de 300 alunos assistidos por nós. Depois nós temos, dentro do âmbito social, nós temos um projeto de palhaços profissionais preparados para trabalhar em contexto clínico. Que depois teremos oportunidade de falar melhor disso. Sim, sim, sim. Mas hoje estamos aqui representando a nossa academia. Eu estou aqui com alguns dos atores, né? Ah, olá, colegas! Alguns dos nossos atores, meninos que eu tenho muito orgulho, porque assim, às vezes estão nervosos, sim, às vezes estão aqui a tremer, mas quando sobem no palco fazem maravilhas. Ah, isso é normal, nós todos trememos. Tenho muito orgulho desses meus meninos, e é verdade, você disse bem, nós temos dos pequeninos, que nós temos agora dos 3 anos até o infinito, porque todas as pessoas podem participar. Olha, quanto mais falou! Não é, Tomás? Então, a turma dos pequeninos, o Tomás veio representando hoje. Depois a turma dos pré-adolescentes veio mais a Letícia. Já dos adolescentes eu tenho aqui uma malta maior, né? A Rita, Maltinha, o Vasco, o Mário e a Sofia vieram representando os adolescentes. Hoje nós não temos os adultos tiveram a trabalhar e não conseguimos nenhum para estar aqui conosco. Então a Rosana não é atriz. Eu coordeno a academia. Ah, sim, né? Eu coordeno a academia. Fiz teatro muitos anos, mas hoje eu prefiro estar aqui coordenando. Né? Acho bem. Que é mais interessante eu estar aqui atrás, enquanto eles estão ali, na frente. Me sinto melhor assim. É claro que alguns trabalhos surgem, a gente também não diz que não, sim, mas prefiro estar aqui na retaguarda, vamos dizer assim. Muito bem. Então, e nós hoje, a Rosana vem cá falar de projetos que andaram aí a passar, a decorrer, não foi? Sim, a decorrer. Então, fala-nos lá um pouquinho sobre esses projetos. Então, há 3 semanas nós estivemos aqui dizendo que nós teríamos 8 espetáculos. 8 espetáculos. 8. E tivemos, entre os dias 21, 22 e 23 de junho, tivemos 8 espetáculos nos quais participaram aqui os nossos integrantes. Decorreu na sexta-feira 3 espetáculos, no sábado 1 e no domingo mais 4. Ou seja, foi muito trabalho, os meninos trabalharam muito bem, até podem falar eles próprios dos personagens e dos títulos que... Ah, pois é, que eu quero saber tudo. Ora bem, então eu vou aqui começar por esta menina que tem aqui 2 madeixazinhas azuis. Como é que tu te chamas, querida? Letícia. Muito bem. E o que é que tu fazes, Letícia? No teatro. Sim. Então, eu fui uma vampira. Ai, não me digas. E tu gostaste de fazer esse papel? Sim. Ah, é? Então conta-me tudo. Como é que correu? Era um espetáculo sobre a importância que temos que ter com os outros. Temos que ter atenção com os outros e não só com nós próprios. Ah, muito bem. Então, a história é de um meteorito que ia cair. Estava escrito num jornal. E, de repente, quando cai, é uma bolinha mais ou menos deste tamanho. E todos passa uma vergonha enorme. Mas mesmo assim aprendem a lição que devemos sempre pensar nos outros também. Muito bem. E o teu papel como vampirinha, o que é que tu fazias lá? Eu era irmã de uma menina, que também era vampira. Nós as duas falávamos brasileiro. Ah, e tu sabes falar brasileiro? Sim. Ah, então fala lá um bocadinho comigo, em brasileiro. Que uma coisa qualquer. Diz assim, olá Cristina, como é que você está? Diz lá. Olá, Cristina, como é que você está? Muito bem. Era muito bem. O Tomás, para quem não falava, Tomás, e o que é que o Tomás fez no espetáculo? Diz lá, Tomás, diz lá. Diz lá para os meninos que estão lá em casa, olha lá, eles estão-te a ver. Vê lá, diz lá. Ah, tu agora não falas. O que é que o Tomás fez? Cantou? Tu cantas? A sério? E o que é que tu cantas, Tomás? Olha, não queres só cantar um bocadinho, só para os meninos ouvirem? Na verdade, o Tomás dançou.
Ah, ah, dançou. Olha, eles ali estão a gritar. Canta, canta, canta. Não? Não queres cantar, Tomás? Queres fazer uma dancinha? Não? Pronto, então vá, pronto. Ora, muito bem. Olha lá, Letícia, e tu gostaste de fazer esse papel? Sim. Foi o primeiro papel que tu fizeste? Não. Ah, então tu já és assim. Já faço desde o início da academia. Ah, e há quanto tempo é que tu estás na academia? Bem, quase 7 anos. É. A sério? É, então tu nasceste quase e foste para lá, quase não. Quantos aninhos é que tu tens? 10. Ah, olha, não errei por muito, foi. Estás a ver? E gostas de estar na academia? Gosto. E gostas de ser atriz? Gosto. Era o teu sonho? Bem, eu gosto, sim, mas quero seguir outro caminho. O que é que tu queres ser quando fores grande? Designer de moda. É lá, aqui toda decidida. Muito bem. Ora, muito bem. Então agora vamos dar a voz a outra menina. Pode ser. Então e tu, minha querida? Como é que tu te chamas? Eu chamo-me Rita. A Ritinha. E quantos Sim. anos é que tu tens? Eu tenho 13 anos. E também estás na academia há quanto tempo? Estou há mais ou menos 2 anos, por aí. Ah, és mais recente. Sim, pode Olha, ser. Olha, o microfone tem que estar aqui. Ok. Pronto, ele não pode andar a dançar, o maroto. Senão, lá em casa não te ouvem. Ok. Olha, diz-me uma coisa, Ritinha. Ritinha, é Rita, não é? Sim. Olha, muito bem. Rita, e tu também és atriz? Sim, posso dizer que sim. Sim, claro sim. que é. Então, se fizeste parte, és atriz. E qual sim. foi o teu papel? O meu papel foi de uma... um lobisomem. Ai, meu Deus! Uma vampirinha, outro lobisomem. É. Ai, vocês gostam desse tipo de papéis? Eram séries especiais esse ano, não é? Ah. O tema era esse. Ah, então, muito pronto. Bem. E gostaste de fazer esse papel? Sim, gostei muito. Já fizeste outros? Sim, já fiz vários. Já fiz de uma pessoa rica que se chamava Comentina, que era dona de um sítio que... Já não me recordo. Uma coisa qualquer, pronto. Exatamente. Ora, muito bem. E gostas de representar? Sim, gosto muito. Gostas? Mas eu não quero fazer... Eu ainda não sei se quero fazer isto como futuro, para o futuro, e estar sempre a fazer isto. Se calhar faço mais como hobby. Muito bem. Ainda não sei. Também ainda tens muito tempo, querida. Sim, eu tenho tempo para pensar nisso. Sim. Oh, até chegares à minha idade, aos 20 anos. Sim, porque eu tenho 20 anos. Tens muito tempo. Ai, é tão bom isso de ter 20 anos, Ai, né? é tão bom. Eu adoro esta idade de 20 anos. Adoro, adoro. Ainda tens muito tempo, querida. Sim. Deixa lá isso, não te preocupes. E tu, meu querido, como é que tu te chamas? Meu nome é Vasco. Vasquinho, muito bem. Sabes que eu é tudoinho. Eu é a Ritinha, eu é tão amoroso. Porque é assim, eu gosto muito, pronto, do pessoal. Então, e o que é que... Tu também és ator? Sou ator, sim. E qual é o teu papel? Eu já tenho medo de perguntar. Eu também fiz de lobisomem, olha, mas foi numa peça diferente da dela. Eras o lobisomem bom, bonzinho? Não havia nem bom nem mau. Ah, pronto. Eu era o filho... que supostamente me tinham roubado a moto. Ai, depois... tu eras um lobisomem todo para a frente, é que só tinhas uma moto. Uma moto, pois é. Ah, mas isto é muito à frente, sim senhora. Mas depois descobriu-se que eu é que tinha lá deixado a moto porque estava bêbada e tinha-me esquecido da moto no bar. As coisas que eu ouço, as coisas que... Meninos, vocês aí em casa, vocês não estão a ouvir nada disto. E gostaste de fazer esse papel? Adorei. E já tinhas feito outros papéis? Já, em algumas peças. E também aqui com as tuas amiguinhas, tu já pensaste se é isto que tu gostavas de fazer quando fosses grande? Também. Gostava de, em uma parte, fazer teatros, noutra parte, gostava de ser youtuber. Oh, ele já é um youtuber, conta lá. Eu tenho lá uma em casa, que pronto, é mais velhinha que tu, não é? Mas pronto, também tem esse andamento, pronto, ora, muito bem. Então, mas explica lá, como a Rosana estava a dizer, és youtuber já porquê? Sim. O que é que tu fazes? Porque já tenho um canal, que é o Tio Vascásio. Não, peraí. Diz lá isso ali para aquela câmara. Ah, e diz lá isso assim devagarinho, com uma boa dicção, que é para os jovens que estão lá em casa poderem ouvir. Pois olha, a câmara é toda tua. Diz lá. Vá, bora, Vasco. Bora, então, força. O meu canal chama-se Tio Vascásio e gravo vídeos e adoro fazer aquilo. Ah,
Ora, muito bem. É. Ora, aqui está. Vês assim, o pessoal lá em casa já ficou a conhecer-te. Subscrevam. E agora, olha, eles agora... É isso mesmo, Vasco. Subscrevam, exatamente. Eles são os cuscos. Eles agora vão cuscar. Vão cuscar a vida, olha. Já não tens mais pais. Nós aqui somos todos cuscos. Todos, todos, todos. Portanto, já sabes. Olha, agora estás tramado. Agora, olha, pronto. Ora, muito bem. Então, e ali atrás, maiorzinhos, quem é que nós temos? Mário e Sofia. E tu, Mário, também és ator? Sim, temos de dizer que sim. Eu comecei este ano a fazer teatro na Moleca. Ah, ainda és mais recente. Muito. É, o Mário começou, foi o último que entrou. Sim, e tem sido uma experiência ótima. Uma coisa que eu tenho notado bastante é o apoio que eu tenho do meu grupo, que é uma coisa muito importante, da Rosana também, do Fernando, todos. No dia da minha peça eu estava bem nervoso e todos eles me ajudaram a acalmar, uma coisa que eu não estava mesmo à espera. Então tem sido uma experiência incrível e eu pretendo ficar aqui por um bom tempo mesmo. Uns bons aninhos. Uhum. Porque queres seguir esta profissão? Sim, sim. Que idade é que tu tens? 15. Pronto, já pensas mais um bocadinho do que não hoje, é, não já é? Pode decidir. Pronto. Eu estou muito feliz com a entrada do Mário. Acho que no início ele superou barreiras, né? Ele sabe disso e a gente está muito orgulhoso mesmo. Eu tenho um orgulho muito grande nisso, muito, você sabe. Quando nós encontramos assim uma equipa que se torna mais do que uma equipa, mas já consideramos uma família, muito bom, não é, Mário? É uma sensação incrível. Estás a gostar então da experiência? Bastante. E qual foi o teu papel? Ah, eu fiz Capuchinho Vermelho. Olha, meti-me-las a fazer de lobo, homem. E tudo Capuchinho Vermelho. É, são os obstáculos que eles têm que enfrentar. Ator é ator e tem que fazer de tudo. Pois é. Não é? É. Pois é isso mesmo. E você fez muito bem. Pois é. E gostaste de fazer esse papel? Eu adorei. Foi uma coisa bem diferente da Capuchinho, porque nós colocámos uma assim, para a comédia. A história em si, a personagem como eu interpretei, epá, eu simplesmente adorei as ideias em tudo e diverti-me em cada segunda treina. Estás a gostar, não é? Sim, bastante. Bem, então e a jovenzinha ao lado? Como é que tu te chamas, querida? Sofia. A Sofia. E que idade tens, Sofia? 15. 15, ali na mesma idade do Mário. E estás há quanto tempo na academia? Acho que cerca de 3 anos. 3 aninhos, muito bem. E também participaste? Assim, no mesmo que a Rita e com o Mário. E qual foi o teu papel? A minha personagem era uma rapariga que era bastante burra e também rica e muito fútil. Isto aqui é super interessante. Ora, muito bem. E como é que isso acabou? Bem, no final a minha personagem e mais duas outras personagens morrem porque a personagem dela come-nos. Malandra! ficaste com a barriga bem grande. Sim, eu estou com fome. Ora, muito bem. E aí o pequenino, é Tomás, não é? Vê se eu não vos troco os nomes, que isto de vez em quando é aqui uma baralhação. Diz a Cristina o que é que você fez. Ó, Tomás, fala lá comigo. Olha, estou aqui, olha lá. Eu olha eu aqui para youtuber. Mim. Youtuber. É o quê? Também quer ser youtuber. É, olha só, o Vasco já conseguiu, já influenciar. Já conseguiste influenciar, já tens ali um seguidor, um fãzito. Olha lá, Tomás, então e tu também fizeste? Eu soube que tu... A Rosana estava a dizer, tu cantaste. Dançou. Ah, dançaste. E dançaste o quê lá ao som de uma musiquinha assim toda bonita? E não queres dançar aqui um bocadinho? Ah, eu adoro a dança dele, adoro. Oh, nós todos aprendemos. Então, vá lá. Pois meninos lá e em o casa tema, também. E o te tema do Tomás era assim, era dançar até se fartar. Olha, e era com rádio. E o avô fez um rádio incrível. A gente esqueceu de trazer o rádio, Tomás. Oh. O avô fez um rádio incrível e ele era assim, ele dançava até se fartar. E quando ele se fartava, ele gritava, tô farto. E foi muito bom, porque ele dançou muito, muito tempo até se fartar. Queres dizer alguma coisa, Tomás? Tá bem, então vamos deixar o Tomás ali descansadinho. Daqui a bocado estamos nós a falar e está ele. Pronto, já é normal. Ora, muito bem. Rosana, então e agora nós? Diga-nos lá aqui uma coisinha para todos os jovens, porque nós estamos a ser assistidos por todas as faixas etárias, não é? E lá em casa estão a ver e poderão estar a perguntar: epá, eu gosto desse pessoal, gosto dessa mensagem que eles estão aí a passar, não é? Porque pelo que se vê e pelo que se pode aqui presenciar, há aqui uma união muito grande entre eles. Sim, isso é muito bom. E vê-se também que há um agrado no trabalho que eles fazem. Diga uma coisa, Rosana, se houver jovens ou mais criançada que queiram entrar na academia, como é que eles podem fazer? Claro, nos procurem pelo geral@ameleca.com, venham fazer uma aula experimental conosco, sem compromisso nenhum, venham experimentar. Se gostarem, ficam. Todas as faixas etárias nós temos.